Olá, pessoal, bem-vindo à segunda edição do nosso informativo online, o Tupi Conexão Redação, desta terça-feira, 9 de julho. Aqui você fica por dentro das principais notícias e também nos principais acontecimentos do dia. Começamos o noticiário de hoje falando da reforma da Previdência. A Câmara dos Deputados está na expectativa de conseguir os 308 votos necessários para finalmente levar a proposta ao plenário e conseguir aprovar em primeiro turno o texto base da reforma da Previdência. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, espera que isso aconteça até a próxima quarta-feira. Os ministros da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, e também do Turismo, Marcelo Álvaro Antônio, foram exonerados hoje para que possam reassumir seus mandatos como deputados e aí sim participar dessa votação. O presidente Jair Bolsonaro está confiante na aprovação da reforma antes do recesso parlamentar. Falando agora da violência no Rio de Janeiro, André Luiz do Castro Silva, conhecido como Cocão, foi preso hoje em Marechal Hermes, acusado de matar a própria mulher com golpes de machado. Tamara Michele Ferreira, de 22 anos, que possuía retardo mental moderado, foi espancada pelo homem até desmaiar. Logo em seguida, Cocão atingiu a vítima com um machado e enterrou o corpo no Morro do 18, em Água Santa, onde o casal morava. A vítima deixa um filho de 7 meses. E a Polícia Federal prendeu hoje em Ipanema o operador financeiro Mário Liebman, em mais um desdobramento da Operação Lava Jato aqui no Rio de Janeiro. Ele é apontado como um dos operadores de Dario Messer, conhecido como Doleiro dos Doleiros. A Polícia Federal ainda está à procura do filho de Mário, Rafael Liebman, que foi casado com a filha de Messer e também estaria envolvido nesse esquema todo de lavagem de dinheiro. E a Polícia Civil de Minas Gerais prendeu 10 suspeitos de estelionato no caso de Brumadinho. Eles são acusados de tentar falsificar atestados dos postos de saúde da família. Esses falsos documentos, eles eram utilizados como comprovantes de residência para o recebimento da indenização paga pela Vale aos moradores atingidos pelo rompimento da barragem Córrego do Feijão em janeiro desse ano. Segundo a polícia, 39 suspeitos ainda estão sendo investigados por esse crime. Essa e outras notícias você pode conferir no nosso site tupi.fm e também no YouTube da Rádio Tupi. Eu volto amanhã com o Tupi Conexão Redação.